6 horas e 18 minutos, olha só essa história, porque um caseiro foi preso suspeito de matar um colega de trabalho. O crime aconteceu lá em Caiapônia, na região oeste do estado, e eu vou ter que chamar o Lucas para fazer uma pergunta aqui, porque ele tem todas as informações, e me parece que a motivação foi uma marmita, Lucas, é isso mesmo? Exatamente isso, viu? Por conta de uma marmita que aconteceu essa atrocidade. A vítima levou um tiro no rosto e morreu na hora. Esse caso aconteceu em uma fazenda em Caiapônia, que fica na região sudoeste do estado. O nome do caseiro, claro, não foi divulgado pela polícia e a gente tentou até a localização da defesa, mas não foi encontrada. De acordo com a polícia civil, ele confessou o crime e afirmou que matou o colega porque ficou irritado por conta dessa marmita. Ele teria negado, desperdiçado a refeição e, segundo esse caseiro, né, seria motivo para um assassinato. A prisão desse homem aconteceu na madrugada deste domingo, um dia após o crime. De acordo com o delegado, a polícia foi acionada por meio de uma denúncia anônima que estava informando que dois funcionários dessa fazenda haviam discutido, né, e depois foi efetuado aí um disparo no rosto. Olha o que aconteceu aí, Guilherme, pessoal de casa que nos acompanha. O caseiro ainda pegou um machado e tentou atacar o colega, mas foi impedido por outras pessoas que estavam no local. As investigações dão conta, inclusive, que houve desavença entre vítima e autor, né? Foi comprovado que eles eram funcionários dessa fazenda que fica em Caiapônia e, realmente, a discussão foi por uma marmita. Já à noite, o autor teria pegado uma espingarda e deu o tiro exatamente no rosto da vítima. De acordo com a polícia, né, em depoimento, o caseiro, como eu disse, ele confessou o crime e agora ele vai responder por homicídio e se encontra à disposição da justiça. Ele está na cadeia de Caiapônia. Segundo a investigação, como eu disse agora há pouco, ele será indiciado pelo crime de homicídio qualificado por motivo fútil. Ele permaneceu preso até essa manhã dessa segunda-feira, deve ser ouvido nos próximos dias pela justiça, onde vai ser aí, né, feito a autuação. Na verdade, ele já foi autuado pelo crime de homicídio qualificado, agora a justiça que vai ficar a critério por essa condenação. Já pensou, Guilherme? Por conta de uma marmita, o caseiro pegou uma espingarda e atirou no rosto do colega de trabalho na fazenda. Ainda assim, para piorar, pegou um machado para tentar acertar. Não dá para acreditar, né? Põe fútil nisso, nessa decisão, é, né? Um motivo literalmente banal, nos leva até a pensar que ele deveria ter alguma desavença anterior a somente a marmita, mas realmente muito triste. Obrigado pelas informações, Lucas.